Eu vou teimar em defender o Instituto da CPI. Não vou jogar toalha, não vou desistir. Apesar de todos os percalços e decepções, senador Paulo Paim, eu creio que essa CPI pode produzir. Eu acredito que ela vá produzir. Aliás, apesar de alguns espetáculos, é um espetáculo... De teatro dos horrores, com depoimentos de marginais que chegam e, e ficam em silêncio, apesar desse cenário que é degradante, deprimente e que provoca enorme indignação, eu ouso dizer que, apesar de tudo isso, a CPI tem consequências positivas. E qual é a Consequência positiva da CPI até esse momento é manter, é manter a chama acesa a chama da investigação, a possibilidade da responsabilização civil e criminal dos envolvidos em crimes que foram denunciados nos últimos meses a indagação que se faz. Se a CPI não se instalasse e criasse esse ambi ambiente de confronto, de enfrentamento, até de disputa política, de estímulo à investigação e de gerar fatos para a veiculação do noticiário, mantendo o escândalo na hora do dia. Será que o senhor Cachoeira ainda estaria preso? Os demais que se encontram almoçando e jantando na papuda estariam presos? Ou já teriam conseguido habeas corpus e estariam livres? Porque a CPI é uma pressão permanente. Ela coloca o mal à luz para que possa ser combatido e convoca a autoridade judiciária a responsabilidade. Nós não temos a pretensão de sermos investigadores tão competentes quanto, quanto são os policiais federais ou quanto são os especialistas do Ministério Público. Não. Mas nós temos um papel, que é o de propor transparência e isto, na parceria CPI-Imprensa, se consegue. Dito isto, senhor presidente, senador Pedro Simon, que tem o nosso respeito, porque sempre foi um defensor desse instituto da CPI e sempre foi um cobrador, hoje, apesar do espetáculo de mau gosto que assistimos na CPI, em diversos momentos, houve um avanço. Nós ganhamos uma semana e o compromisso de que votaremos a quebra do sigilo bancário, fiscal e telefônico da empresa Delta no Plano Nacional e que votaremos também a convocação dos governadores. Foi um compromisso que ficou consagrado na decisão de hoje. O que estava previsto antes. É que estes requerimentos seriam votados no próximo dia 5, a semana do feriado. Nós conseguimos antecipar uma semana. Alguns queriam deliberar hoje. Não havia votação prevista, e isso fez com que o quórum ficasse prejudicado ao final dos trabalhos, quando os requerimentos seriam votados. Havia até alegação de que não se cumpriu o rito regimental de pautar a deliberação com 48 horas de antecedência. Então foi prudente marcar para a próxima terça-feira como item número um a votação dos requerimentos que dizem respeito à Delta e a três governadores. Aliás, em relação à Delta, eu gostaria de apoiar a iniciativa dos colegas. Pedro Táxi, Miro Teixeira e Randolfo Rodrigues. Se tivesse sido convidado, subscreveria a ação promovida por eles. Desde o primeiro momento, a Delta foi eleita por nós como alvo central desta CPI. Os primeiros requerimentos que apresentamos exatamente. <laughs> exatamente. Ela ela conquistou a prerrogativa de ser prioridade na CPI pelos seus precedentes. Aliás, senador Pedro Simão, em abril do ano passado, a senadora Ana Amélia e eu interpelamos judicialmente o senhor Fernando Cavendish, o proprietário da empresa Delta. Quando ele afirmou... É, é exatamente, aquele do, do chapéu branco lá quando ele afirmou que era fácil comprar políticos, que com 6 milhões compraria um senador, nós o interpelamos judicialmente. A interpelação foi encaminhada à Justiça Federal no Rio de Janeiro. A Justiça não conseguiu intimar o senhor Fernando Cavendish e determinou agora, em fevereiro, que o autor e o Ministério Público, o autor da representação, portanto a Senadora Anameli e eu, os autores, e o Ministério Público fossem intimados para que se desse prosseguimento à ação. À... Desde fevereiro são alguns meses e nós ainda não fomos intimados para dar prosseguimento à queixa crime. Contra o senhor Fernando Cavendish. Eu estou assinando hoje, senador, um requerimento que pede preferência para a votação também da convocação do senhor Fernando Cavendish e da quebra também do seu sigilo fiscal, telefônico e bancário. O que eu posso afirmar com muita tranquilidade é que essa CPI. Aí sim deverá ser condenada pela opinião pública, se não avançar além das operações policiais Las Vegas e Monte Carlo, e se não investigar para valer a empresa Delta. O grande escândalo do esquema Cachoeira é certamente a relação de promiscuidade entre o poder público e empresas, capitaneadas pela empresa Delta. Tendo como manager oficial ou extraoficial, sócio oculto ou grande lobista, o senhor Carlos Cachoeira. Isso já está comprovado. O repasse de valores significativos da Delta para as empresas laranjas do senhor Carlos Cachoeira é a comprovação de que há um escândalo de corrupção monumental liderado pelo Sr. Carlos Cachoeira, tendo como parceira principal a empresa Delta. Com recursos transferidos ao exterior, evasão de divisas, recursos internados marginalmente através de operações contábeis simuladas na forma de empréstimos com origem numa empresa denominada Bell, Bet Company, com sede no Brasil e na Coreia do Norte, repasses da ordem de mais de 4 milhões de reais anualmente, que eram transferidos para a ex-esposa, o ex-cunhado e uma parte depositada em cofres pelo senhor Carlos Cachoeira. E os recursos tinham origem onde? A empresa Bet Company. Não tinha movimentação, não tinha produção, não tinha produtividade para gerar recursos que possibilitassem os empréstimos oferecidos. Os recursos tinham origem na empresa Delta, que por sua vez os obtinha. Através de contratos generosos celebrados com o poder público, na esfera do município, do Estado e da União. Essencialmente, a União, o maior volume na União, mas também estados como o Rio de Janeiro, com uma participação significativa nos valores arrecadados pela empresa Delta neste esquema de corrupção. É bom lembrar de 2007 a 2012, com o governo federal, a Delta obteve o empenho de mais de 4 bilhões e 100 milhões de reais, sendo que 90% desse total com origem no Denit. Portanto, a presença do governo da União nesta investigação é inevitável. É bom dizer, eu ouço aqui e ali, até numa tentativa de desmoralizar definitivamente a classe política, o Congresso Nacional, a CPI, que está acontecendo um acordo, um acordão, dizem. E eu pergunto, mas que espécie de acordo? Se o bloco de oposição tem seis votos dos 30. Portanto, são seis votos contra 24. De que acordo necessita a maioria? E que acordo celebraríamos nós? Mas que ingenuidade! Como? Como? Eu indago como, mas me, me ensinem, me expliquem, me deem uma justificativa para que a oposição. Articule um acordo. É possível que pessoas articulem acordo, se mobilizem de um partido e de outro para adotarem determinada postura. Mas isso não é institucional, isso não é oficial. Não pode se atribuir isso a um partido. Ao meu partido, não admito, porque ainda sou líder dele. No Senado e, portanto, na, na CPI. Eu estaria afrontando todo o meu itinerário político, a minha história, modesta história, estaria aprontando os meus eleitores, as pessoas que acreditam em mim, se eu participasse de qualquer tipo de, qualquer modalidade de acordo. Terça-feira, vamos esperar esse fim de semana. Terça-feira, todos teremos a oportunidade de ver quem é quem nesta comissão parlamentar de inquérito. Teremos a oportunidade de concluir se há acordo e que tipo de acordo há e quem celebrou qualquer modalidade de acordo. Porque houve um compromisso hoje e esse compromisso tem que ser respeitado. É o compromisso de que votaremos na terça-feira requerimentos fundamentais. Requerimentos prioritários: quebra de sigilo da empresa Delta no plano nacional e a convocação de três governadores. Desde o início, nós estamos defendendo a convocação de três governadores, porque o tratamento tem que ser isonômico, tem que haver imparcialidade. Os governadores estão no mesmo patamar de responsabilidade e de suspeição. Não se admite utilizar-se de dois pesos e duas medidas. Isto compromete os trabalhos da CPI. Nós assinamos o requerimento do deputado Miro Teixeira, que convoca o senador, o, o governador Marconi Pirillo. Mas nós estamos propondo também preferência para a votação do requerimento que convoca os outros dois governadores, de Brasília e do Rio de Janeiro. Portanto, na terça-feira nós teremos a oportunidade de deliberar, e se esses requerimentos forem aprovados, certamente será um avanço, a CPI será empurrada adiante e nós teremos condições de oferecer respostas a determinadas questões que são suscitadas no âmbito da, da sociedade brasileira. Nós temos que reconhecer. As pessoas que desacreditam possuem razões de sobra para desacreditar. Afinal, o que passamos de imagem com os trabalhos da CPI é decepção, é frustração justificativas para a indignação das pessoas. O Brasil tem pressa. O cidadão brasileiro quer. Investigação de profundidade e responsabilização dos envolvidos nos escândalos. Afinal, a cachoeira da paciência popular vai transbordando aos poucos. Quando jovens vão para as ruas, como no dia 7 de setembro do ano passado, em Brasília, mais de 30 mil pessoas. Manifestando-se contra a corrupção é o ressuscitar da capacidade de indignação da nossa gente. Portanto, não não fico contristado quando vejo cidadãos brasileiros criticando a CPI, criticando o Congresso Nacional não sinto que seja o desejo a afrontar a instituição. O que quer essa gente ao criticar, ao manifestar a sua indignação, ao protestar contra os descaminhos de uma comissão parlamentar de inquérito como esta do Cachoeira, é o bem do Brasil. O que quer essa gente é Colocar o trem nos trilhos da verdade. O que quer essa gente é ver o Congresso Nacional cumprindo o seu dever, adotando uma postura de imparcialidade e sinceridade na investigação, para que o Congresso possa contribuir. Com os mecanismos de que dispõe, para que o Ministério Público denuncie todos os envolvidos no esquema Cachoeira, a fim de que o Poder Judiciário possa julgá-los e condená-los exemplarmente. Nós estamos próximos da finalização de uma história que infelicitou o país. A história do mensalão. Em poucos meses, teremos a conclusão. O Supremo Tribunal Federal vai julgar os mensaleiros. E esse julgamento é a comprovação da utilidade da Comissão Parlamentar de Inquérito. A Comissão Parlamentar de Inquérito, instalada no Congresso Nacional, Indiciou os envolvidos no mensalão e proporcionou ao Ministério Público denunciar 40 deles, três excluídos no decorrer das providências do Supremo Tribunal Federal e 37 agora sentados no Banco dos Réus do Supremo Tribunal Federal. É um exemplo. Este foi o grande escândalo. Há quem diga até que esta CPI se instalou como forma de desviar o foco deste julgamento. Se este foi o objetivo dos que estimularam, já que sempre resistentes à instalação de CPI, no ano passado tentamos inúmeras vezes. Os escândalos se repetiam, ministros caíam, a corrupção era denunciada e nós não conseguimos instalar uma comissão parlamentar de inquérito. Repentinamente, aqueles que sempre rejeitaram o Instituto, comissão parlamentar de inquérito, aceitaram neste caso. Especulou-se que. O objetivo de alguns era exatamente desviar o foco do julgamento do mensalão. Creio que se decepcionarão com isso. Não há como desviar o foco daquele que pode ser o julgamento da história. Já que consequência de uma organização criminosa, no dizer do ex-procurador-geral da República, Antônio de Souza, uma organização criminosa que idealizou um sofisticado e complexo esquema de corrupção em nome de um projeto de poder de longo prazo. Esta foi a, a definição sucinta do ex-procurador Antônio Fernandes Souza. E certamente, se desejaram, com a CPI Cachoeira, desviar o foco do julgamento do mensalão, encontrarão como resposta a decepção, porque nós acreditamos que esse julgamento consagrará o Supremo Tribunal Federal. A grande oportunidade que tem a Suprema Corte. De reabilitar as esperanças do povo brasileiro na justiça desse país. Muito obrigado, senhor presidente.